algo para desapegar? Conhece alguém que também que precisa desapegar de móveis, de todas as coisas que tem dentro de uma casa? Pois é, eu estou aqui com a Laura Desapega RS e ela resolve esse problema para nós. Laura, o que que é o Laura Desapega RS? Bom, Laura Desapega RS é um trabalho de venda de tudo que tem dentro de uma residência ou de um negócio. Tudo, Carmen. Por exemplo, quando eu digo tudo, são móveis, miudezas, roupa de cama, sofá, mesa, cadeira, talheres, louças, cristais, enfim, livros, tudo que tem no local. Tudo vale alguma coisa, não é, Laura? Tudo vale. Então, antes de tu dar para uma pessoa que não vai valorizar, tenta vender, fazer dinheiro com aquilo, não é? Isso. Através da Laura, o que não vender, daí vai para doação. Dá no final, deixa acontecer a venda, o que sobrar, sim. Laura, isso pode acontecer em residências completas, não é? Isso. No caso de morte, de viagem, de uma aquisição nova e querer se desfazer, querer virar a página, não é? Ou também de uma casa inteira, como também de estabelecimentos comerciais, não é? Isso. A gente faz o trabalho tanto em residências quanto em locais de trabalho, né? E quando é que as pessoas te chamam? Qual é que é o mais comum, Laura? As pessoas me chamam muitas vezes assim, morava numa casa grande, foi morar num apartamento. Sim. Daí levou algumas coisas, ficou muita coisa dentro da casa. Quer vender tudo. Vende tudo. Muitas vezes também as pessoas estão mudando, às vezes, de estado, de país, acabam indo com pouca coisa, assim, mais roupas, fica a casa toda, a gente vende. E também, muitas vezes, quando faleceu alguém da família, que a família, às vezes, não sabe o que fazer com o que tem naquele local. Existe todo o envolvimento emocional. Isso. Gente, assim, ó, a Laura vai, faz a avaliação, essa avaliação não tem custo nenhum. O cliente só vai desembolsar alguma coisa depois da venda, que é um percentual que vai pagar para a equipe da Laura. Isso mesmo. Não é, Laura? Então, tu não gasta nada até sair a venda. Isso, não é? Isso. Uhum. Laura Desapega RS, então, ó, telefone aqui no GC, ligue agora e agende o seu horário. Porque a agenda da Laura, ó, tá assim.